Bom dia, boa tarde, boa noite, investidores do YouTube. Tudo bem com vocês? Preparados para mais um vídeo. Aqui quem fala é o Matheus do canal Como Lucrar na Net. E o objetivo do vídeo de hoje é mais um indicador do MetaTrader 5. Só funciona para computador. O ele, que, que ele faz esse indicador, Matheus? Mistura RSI, é, CCI, Stochastic, Momento, ATR, CCI, o que não é? É Channel... É, commodity Index, se você não sabe, tem isso no canal, tá? E qualquer ativo que você tiver no seu MetaTrade vai servir. Serve para operações rápidas, tá bom? Foi testado no Forex, então de 10 operações que eu fiz semana passada, 7 foram vencedoras. Eu vou mostrar como eu utilizei e como se instalar. Lembrando, esse, quando eu mostro um indicador aqui, é como eu utilizei. Você pode estar adaptando para você ou ter um outro jeito que eu que o construtor dele utiliza, tá bom? Vamos ao que interessa. Lembrando, qualquer tipo de operação do mercado financeiro, independente de qual for o seu investimento, você pode perder dinheiro. Não me responsabilizo pelo mau uso das informações educacionais passadas nesse vídeo. Com dedicação e estudo, é possível se viver do mercado financeiro. Lembrando, isso não é nenhum conselho sobre investimento. Meus amigos, o nosso canal tem dois vídeos por dia. Repetindo, dois vídeos por dia. Um às 11, um às 18, todos os dias, tá bom? Diversas playlists como criptomoeda, como começar a investir, introdução ao Forex, 20 estratégias, setup completo, é, testado 100 vezes na conta real, mais de 90 indicadores para você entrar no mercado financeiro, gerenciamento de risco, top loss, totalmente gratuito. A única coisa que eu peço para você em troca clicar no botãozinho aí de se inscrever. Já clicou? Então clica porque 50% do público que assiste o meu vídeo não é inscrito, tá bom? Vamos ao que interessa. Sem muita enrolação, esse aqui é o indicador que eu trouxe para vocês, tá bom? MultTDI o nome dele, a gente vai estar tá já direto aí no MetaTrade. deixa eu abrir aqui, legal. Como eu tive utilizando ele aí, meus amigos, partindo do princípio que todos os indicadores, a gente tem que ter um parâmetro de, vamos lá pegar a ferramenta, o que, que a gente precisa saber? Eu temos algumas coisas, vamos lá, Ó, deixa eu colocar aqui, pegar a letra, primeiro, tá? Entrada. Entrada. Certo? Depois, que que a gente precisa saber? Stop loss. Stop loss, tá? Outra coisa, saída da operação. Então vamos lá. Saída da operação, saída da UPS. Certo? Lembrando, vamos lá o que interessa. Qual que é o ponto de entrada, Mateus? Então aqui, ó, entrada quando a linha média nós vamos fazer para compra aqui primeiro, tá? Quando a linha azul fica comigo até o final que eu vou mostrar essa configuração aqui para vocês. Linha azul está por cima da linha vermelha. Vocês conseguem ver e o preço dentro da nuvem aqui, tá? Então foi, consegue ver esses parâmetros, ó? Cruzou e tá dentro da Está dentro da linha cinza. E a linha aqui média, ela tá seguindo para cima, vocês estão vendo aqui, ó. Opa, não era isso que eu queria, essa setinha. Então, ponto de entrada aqui. Então, tá vendo? Então, ponto de entrada seria aqui exatamente, tá? Então, nosso ponto de entrada é aqui. O certo poderia ser aqui, mas para confirmar na próxima vela. Certo? Fizemos a entrada. O stop loss móvel que eu usei foi de 50 pontos. Aproximadamente... Cadê ele aqui? Tá... Então vamos lá... Stop Loss tá aqui... Quando onde você vai pôr Stop Loss, Matheus? Stop Loss, meus amigos... Se a gente olhar aqui... Qual que é o fundo do azul? Onde foi o preço que mais ficou baixo? É aqui, ó... Bem na linha aqui, quando ele toca... Então se a gente pegar o nosso Stop Loss... Teoricamente é aqui nesse, nesse montante aqui, né, ó... Nenhuma das duas velas... Então poderia ser na vela anterior da entrada... Bem aqui o Stop Loss... Nessa, nessa linha aqui, tá? Vou aproximar aqui. É um pouquinho menos, tá? Mas só para ter um número de base. Então, no 1.7670. E o ponto de entrada, Matheus, o ponto de entrada seria nesse martelo, seria aqui. Então, está no 1,17. 705, aproximadamente, tá? É mais, mas eu quero que deixar um número para você. Qual vai ser o ponto de saída dessa operação aqui, mateus Vai ser quando a linha azul cruzar. Onde a linha azul cruzou, ponto de saída, vamos já deixar aqui. Vamos pegar o verde. Será que o verde vai destacar? Vamos pegar esse verde. Ponto de saída da operação. Aqui, galera, ó. Não tem segredo. O ponto de saída dela é aqui. Se a gente pegar aqui e subir a linha aqui. A gente sairia da operação, deixar a linha mais reta possível. Nós sairíamos da operação aqui, mais ou menos, tá? Nessa vela, tá? Então, nós sairíamos da operação aí. Você acabou de aprender em 5 minutos. Como fazer uma operação? Então, ponto de entrada, linha azul acima, linha, as duas linhas médias aqui, acima da linha preta, o preço dentro da nuvem, faz a entrada, stop loss, no fundo mais próximo, aqui, uma vela anterior, saída, quando a linha cruzar de novo. Não tem segredo, meus amigos, está aqui na sua mão, tá? Tempo gráfico testado, foi em 15 minutos, eu fiz em uma hora aqui, tá? Mas a mesma coisa em 15 minutos, cruzou. Tá vendo lá? Onde cruzou vela acima? A gente faz a entrada aqui, onde saiu? Tal. Não tem segredo. Vamos achar aqui uma operação de venda. Ah, Matheus, o mercado já está aberto. Se tiver 100 curtidas e sem comentários, eu faço aí uma operação aí. Uma live gravando aqui uma operação desse indicador. Tá, meus amigos? Isso for o número 100, me avisa. Então, vem. a mesma coisa aqui. Deixa eu clicar aqui para ficar mais. Isso. Venda, mesma coisa. Se a gente pegar aqui ponto de entrada, onde é o ponto de entrada aqui de venda? Aqui onde cruzou, certo? Concorda comigo? Então, ponto de entrada é aqui nessa vela aqui. Venda, onde é o stop loss? Se a gente pegar aqui o topo, olha aqui, ó. qual foi o topo anterior? Nós temos esse topinho aqui. Tá? Lembrando, essa é uma boa estratégia para quem tem banca pequena. Tá? Não quer arriscar muito porque o stop loss é curto. Então seria aqui, bem nesse paviozinho aqui, bem curtinho. Vocês estão vendo, ó? Então seria nesse pavio aqui. Qual a saída da operação? Ainda não tocou. Quando tocar aqui as duas linhas, a linha azul passar para cima e a vermelha aqui, será o ponto de saída, tá? Então em 6 minutos e 43 minutos você aprendeu. Então vamos lá, como que faz para adicionar esse indicador, Matheus? Deixa eu clicar aqui é excluir a janela do indicador. Como que faz? ferramentas mercado tá se seu é, não sei qual que é a sua versão do metatrade se tiver desatualizado tá o que acontece se tiver desatualizado você pode apertar o T e na aba mercado ou se for uma versão atualizada aí você que tá do futuro hoje é 26 do 7, tá você que veio do futuro para ver o vídeo a lógica é achar a aba mercado no seu metatrade não se apavore tá então clicou lá ferramentas, mercado, você vai em indicador, clica aqui, ó, você vai dizer PZ, deixa eu apagar aqui, ó. Para quem tem dúvida, escreve exatamente tá aí, como que tá aqui, tá? Esse indicador hoje ele é gratuito. Pode ser que se torne pago, pode ser que a MQL, que é o fabricante do MetaTrade 5 remova da loja, tá? Mas hoje está funcionando. PZ Multitdi Mt5, tá? Você vai escrever isso aqui no campinho de busca, vai aparecer ele aqui. Apareceu? Você vai clicar em download. Ele vai carregar aqui, depois de alguns segundos, cadê? Ele vai exibir, ó, ele vai exibir automaticamente o navegador aqui. Aí o que que você faz? Você volta na abinha aí do seu Euro SD ou mini índice, o SDJPI commodities, o que você estiver operando. Pega ele aqui e arrasta. Certo? Quais foram as alterações que eu fiz? Aqui eu botei para a linha preta, tá? Deixei ela aqui em 2, vou deixar em 3. Aí o sinal de entrada, que é o vermelho, vamos lá, eu deixei em 5 e o azul em 5, tá? De forma rápida, os parâmetros eu não mexi, tá, galera? Poderia alterar aqui é o para 18 para 30 e botar aqui é 32, mas eu não alterei, eu deixei o padrão que vem. Pronto, aqui está o indicador. Serve para qualquer ativo, tá? Qualquer ativo que você tiver aí, observação do mercado. Deixa eu puxar aqui o USD Esse é o que tá, não, não é, tá? Vamos ver aqui, então aqui está dando um pontinho de entrada, segundo o nosso indicador, tá? No tempo gráfico de 15 minutos, tá? Então está começando a cair, mas aí tem outras coisas que a gente pode analisar, mas esse aqui é um indicador que você pode dar, substituir no MACD, o RSI, ADX, se você se sentir bem, tá? É isso que eu tinha para falar para vocês, segunda-feira à noite, espero que vocês tenham gostado. Frase do dia, sem guerra não há vitória, então sem planejamento de risco não há vitória os covardes almejam um fim da guerra. Os covardes não usam gerenciamento de risco. Tá? E depois falaram, ah, não dá dinheiro, isso não funciona. Pô, os caras só querem me enrolar, galera. Tô ensinando tudo para vocês gratuito, sem vender curso, sem te enrolar, dando a letra aí para você, é só você aproveitar. Oportunidade tá bom para mudar a sua vida, tá? Caso tenha alguma dúvida ou sugestão, comente o seu comentário, pode ser tema do próximo vídeo. Principalmente esse mês, agora eu tô meio tempo real. Se quiser comentar alguma dúvida, comente. Eu vou estar tá, ou fazendo um vídeo. Eu te respondendo. Temos o grupo do Telegram que eu aviso quando eu vou estar tá fazendo live. Live eu vou estar tá voltando em agosto, tá? Provavelmente em agosto. Só quero ver se o desafio dobrando a banca. Eu vou fazer em Forex. O mini índice, tá? Eu vou fazer uma pesquisa lá na aba Comunidade. Outra coisa, se inscreva no canal. Você pode ver o meu diferencial aí no canal. Qual que é o seu diferencial? É o quê? Poder te ajudar realmente a te ajudar a ter sua independência financeira e operar no mercado sem precisar comprar nada, tá? Esse é o legado que eu quero deixar e poder te ajudar, meu amigo, tá bom? Não se esqueça que juntos somos melhores que nem tudo é dinheiro. Muito obrigado e até a próxima.